fui, ó, bora pra pesca. Tamo aí no pesquinho do Parqueta de novo aí. Hoje tá o dia, deu uma amenizada, deu uma esquentada. O peixe já tá na linha, já tendo ação do peixe. Fica de olho que hoje vai ter bom resultado. É, pescando com aquela mesma mão. Aquela farofinha. De olho, mas coroa, a chapa tá na mão. Queria explicar mais uma coisa para vocês. Muitos me perguntam por que eu pesco com os dedos duros muito esticados. Porque é o seguinte, eu gosto de deixar ele mais esticado, quando ela pega pela boca, ela frouxa, ela solta o caninho. E quando é pelo corpo, ele está esticado e ela só termina de esticar. Então a gente sabe essa diferença de pegar pelo corpo e pela boca. Quando o caninho está esticado e afrouxa, ela pegou pela boca. E quando está esticado e termina de esticar, é porque é pelo corpo. Beleza? Essa é mais uma dica.
de novo. Bora pra pesca? Nada, vamos embora pra casa. Choveu aqui, então vamos arpear e embora. Lembrando, você que não é inscrito, se inscreva, deixe seu joinha, assista o vídeo todo que vai ter muita ação. Vou mostrar o resultado de hoje pra vocês aí, pra dar uma analisada. Deu um tanto de tilápia naquela massa especial do Papesca, que dentro em breve vai estar no mercado também, para fortalecer vocês também. Quem não conhece a massa vai conhecer, porque está surtindo muito efeito na minha pescaria. Na questão do sorteio, vai sair o sorteio sim, já estamos quase alcançando os 500 inscritos aí e participar do sorteio, beleza? Deus abençoe vocês, muito obrigado, tenho ficado muito feliz, né, com os meus inscritos aí que estão dando o seu joinha, que estão dando uma olhada, beleza? Obrigado, Deus abençoe, abraço.